chamo ele de Dom Break. Eu não tô num palco por ser bonitinho. Eu tô num palco porque eu sou artista. Eu não quero um bonitinho por piedade. Ah, a menina é doente. Doente. Aonde eu sou doente? Eu já ouvi falar. Vai na minha igreja. Deus vai te curar. Vai me curar do quê? Não quero ser uma coitadinha. Meu nome é Marco. Marco de Abrantes. Eu preciso tomar conta do meu filho, da minha vida. Antes da doença, eu era uma pessoa bastante ativa. Dormia pouco e fazia meu dia render. Uma frase que eu sempre falava faz parecer que meu subconsciente previa o que aconteceria comigo. Eu dizia, prefiro viver 20 anos a 100 por hora que 100 anos a 20 por hora. Também gostava muito de praticar esportes. Quando morava em Recife, antes do diagnóstico, corria quase todo dia. Fazia aula de tênis nas quadras da orla da Praia de Boa Viagem e andava muito de bicicleta, que era meu único veículo. A primeira vez que percebi que havia algo errado com meu corpo foi um dia na academia, em Recife, quando observei que não conseguia dobrar minha perna para trás normalmente em um exercício. Foram mais de 6 meses entre os primeiros sintomas e o diagnóstico. Assim como eu, as pessoas não entendiam o que estava acontecendo comigo. Não poderiam imaginar qual seria o desfecho, até porque não conheciam a esclerose lateral amiotrófica. Eu mesmo nunca tinha ouvido falar. Passar por situações que agridem os meus direitos, eu passo quase todos os dias. Como eu tenho uma vida relativamente dinâmica, trabalho num grande jornal, às vezes eu sou até blindado, né? Algumas pessoas me conhecem, então às vezes o meu caminho é até facilitado. O banheiro acessível, por exemplo, é uma questão de saúde pública que as pessoas não têm a menor noção. A pessoa com deficiência, ela toca nas superfícies mais do que uma pessoa sem deficiência. Né? Eu preciso me deslocar para o vaso sanitário, então eu preciso tocar. Então, quanto menos uso aquele banheiro tiver, melhor para todo mundo. Eu nasci prematuro e foi por esse motivo que eu tive essa diferença. Eu não considero deficiência, eu considero diferença. A minha mãe nunca aceitava que eu ficava sentado numa cadeira de roda. E aí, com 8, 9 anos de idade, um dia eu perguntei pra minha mãe que era difícil andar. Aí ela falou, eu não sei, só depende de você. Eu ia com meu pai na padaria, de mão dada, tudo, né? Eu me lembro que um dia minha mãe perguntou, você não vai comprar pão? Aí meu pai falou, não. Hoje quem vai o Marco. Sozinho. O quê? Eu vou sozinho. Eu peguei o dinheiro com a minha mãe. Eu vou. Aí. Era mais ou menos uns dois quarteirão, mais ou menos uns 100 metros da minha casa. Esses 100 metros virou 10 quilômetros. De tanta coisa que passou na minha cabeça. Oh, que legal, tô saindo na rua, sozinho, descobri uma porta da minha liberdade. Tem
tem um texto do Peter Pelbar, que eu lembro que foi bem marcante nessa época, e foi aí que eu vi que eu queria trabalhar em museu. E o Peter pergunta, olha, nessa vida que a gente está, que todos nós estamos travando uma luta contra a miséria, né, existencial, a miséria de possibilidades que temos, por que que um anjo vai querer descer? Então, cabe a nós criar essas possibilidades, criar heterogeneidade, criar a diferença, celebrar a diversidade. E acessibilidade para a gente não é promover acesso ao que já existe e ao que está instituído. Assim, pode chegar que somos acessíveis, como se o mundo, por exemplo, o mundo do museu fosse um mundo que tivesse dado e pronto, e as pessoas podem chegar. Não, acessibilidade é você dar acesso a pensar, a desejar, a sonhar a realidade que você quer que exista. E como que a gente constrói isso, então? Aí entra a arte. Alguém que não enxerga fica tentando imaginar o que ele faria sem a visão. E é difícil dessa pessoa saber. E aí, mas é a partir dessa ideia que ela julga quem não enxerga. Então... E daí vem a baixa expectativa com relação à pessoa que não enxerga. Eu faço lá as minhas esculturas. Então, assim, se eu conto pra alguém, eu sou escultor, a pessoa fica pensando, faz qualquer coisa, né? Aí mostra o que faz. Aí, assim, mas você enxerga um pouco. Não enxergo. Aí, mas então alguém te ajuda a fazer? Não ajuda a fazer. Então, a deficiência, ela não está na pessoa. A deficiência, ela está na interação com essas barreiras para que ela viva em sociedade. Mas quando eu digo que a gente precisa virar a chave do senso comum, é de parar de achar que a deficiência está na pessoa. Porque quando a gente pensa num espaço, por exemplo, que está arquitetonicamente acessível, uma pessoa com deficiência física, por exemplo, a deficiência dela desaparece. Agora, se ela vai para Ouro Preto, por exemplo, ela que tem que andar nas ruas, ela não consegue. Porque os espaços não consideram a questão da mobilidade urbana. Então, o conceito de pessoa com deficiência, ele tem a ver com essa interação com as barreiras. Então, a pessoa é sempre antes da deficiência. Tem bastante gente, pai. Você é surdo, mó. Quando ele vem, o que eu faço as coisas? Vamos, você faz isso. Aí eu paro pra pensar. Parante surdo, não pode fazer nada. Eu viajo várias vezes. Engraçado, eu viajei pra Europa sozinho, fiquei um mês rodando. Sozinho. E também a minha mãe foi que me deu meu primeiro violão aos 7 anos de idade. Então eu lia à noite, tocava violão e durante o dia eu treinava futebol. Aos 14 anos eu entrei no meu time do coração, que era o Palmeiras. E eu entrei no Palmeiras depois de um ano e eu tive um convite com muito maiores condições, o Corinthians, que era o grande rival. E eu passei a imaginar que a minha estreia seria no Morumbi, lotado, num jogo entre Corinthians e Palmeiras. E dos 12 aos 17 anos, eu mentalizava isso todas as noites quando eu dormia. E quando o Mário Travalini me disse que eu faria a minha estreia, a primeira coisa que me veio à cabeça foi essa história. E eu perguntei então para ele, mas seu Mário, onde vai seu jogo, contra quem? Ele disse, o jogo vai ser no Morumbi contra o Palmeiras. Que o artista é um inútil dentro da sociedade. Né? Nós não produzimos nada concretamente, nós não temos nada que é possível, é tangível, mas nós trabalhamos no subliminar da criação de valores. Eu brinco com essa coisa da inutilidade. E aí, como os inúteis podiam valorizar o ser? Lá pelo meio dessa experiência, nós... sentimos a necessidade de falar com mais públicos. Abrimos a possibilidade de fazer, de fechar em dois públicos. Duas identidades, nós chamamos de identidades sensoriais específicas. Surdos e cegos.
E aí começamos a pesquisa em torno do espetáculo teatral que ainda corre e viaja, chamado Feio. O Feio é a história do Patinho Feio. E ele é acessível para surdos e para cegos, sem o uso de tecnologias assistivas. O que são tecnologias assistivas? Tecnologias assistivas são esses mecanismos de mediação, assim, um intérprete de Libras, uma intérprete de Libras é uma tecnologia assistiva. Como, por meio da nossa criação, a gente consegue dialogar com essas identidades de forma que eu não precise criar um processo de tradução a posteriori. A gente foi pensando como transformar esse espetáculo que está acontecendo ali visualmente, como transformar isso em sons, em palavras. Então, como que é o som do frio? Quando o feio fica num lago, nadando num lago que congela. Aí, certo dia, eu estava no teatro municipal, assisti uma estreia do coreógrafo Sandro Bonelli. Depois disso, teve um coquetel. E nesse coquetel, através do meu padrasto, o Sandro queria conversar comigo. O Sandro falou assim: Marco, você gostaria de atuar? Nossa, atuar em cena. Arrepia-me. Porque esse dia eu morri. A minha primeira vida morreu ali. Porque eu tive uma evolução. Uma verdadeira evolução de vida de homem, começar a pensar no futuro, a crítica, a dor. Depois que eu descobri a dança, que eu descobri porque eu tinha nascido diferente. Eu tenho certeza que foi uma obra de Deus. Um Deus contemporâneo. Ele formou esse projeto. Eu quero fazer o corpo do Marco diferente. Você tem uma perda profunda, de repente. Você foi um premiado. Em 40 anos que eu sou médico, eu nunca vi uma coisa dessa. Parece, ele me falou uma coisa que me marcou. Parece que Deus quer que você fique surdo. Foi quando eu tive um convite da prefeita. Falei: Júlio, você já não está surdo, por que você não faz um projeto para as crianças surdas? Eu percebi que, na verdade, eu tinha uma missão para cumprir. Estava há mais de 2 anos me dedicando a diversos tratamentos para tentar curar ou ao menos deter o avanço da doença. Eu queria fazer algo que me fizesse sentido. Queria me sentir útil para a sociedade novamente. Quem sabe deixar um legado. Passei a pesquisar bastante sobre mobilidade urbana, tema que me fascinava há alguns anos pela experiência que tive morando em Barcelona. Com a dificuldade motora nas mãos, fazia um esforço enorme para buscar conteúdo espalhado pela internet. Ao me deparar com muitas informações dispersas, me veio a ideia de criar um portal para agregar, produzir e disseminar conteúdo relacionado à mobilidade urbana sustentável. Na hora também tive a ideia do nome. Seria Mobilize, palavra que juntava mobilidade e mobilização. No início de 2010 passou a ser visível que minha fala saía com dificuldade e, no final daquele ano, não consegui andar mais nem com um andador. O evento mais marcante e traumático da evolução da doença aconteceu em junho de 2012. Depois de alguns dias com bastante dificuldade para respirar, precisei ser internado para fazer uma traqueostomia. Isso mudou sensivelmente minha situação. Apesar de ter me proporcionado um importante conforto respiratório, perdi totalmente a voz, parei de conseguir engolir e praticamente inviabilizou minhas saídas de casa. Eu não sei se você, de fato, sente mais ou ouve mais. Eu acho que você aprende a
a dar mais atenção e a usar melhor esses sentidos, né? Porque a gente, de fato, usa todos os sentidos para isso. Eu digo, às vezes, quando as pessoas aproximam um rosto para enxergar melhor alguma coisa, eu acho, tem para mim, que as pessoas não estão aproximando o rosto porque elas querem ver com os olhos melhor. Na verdade, é o teu corpo pedindo para você se aproximar, para sua pele sentir esse deslocamento do ar e perceber melhor a profundidade da coisa. A nossa preocupação não é fazer com que o espetáculo, que a pessoa esteja lá e saiba o que está acontecendo, mas que ela se emocione, que ela receba a emoção pelo seu canal prioritário, e que seja uma emoção compatível. O Fábio, que é um surdo, que é um dos nossos orientadores, digamos assim, Fábio virou para mim e falou assim: você senta, junta surdos e cegos no mesmo lugar e fica olhando. Se você perceber que eles reagem mais ou menos no mesmo tempo, é porque, ok, está funcionando. Então, quando eu considero o cego não como uma doença, não como uma deficiência, mas como um tipo de identidade, eu começo a considerar a possibilidade de dialogar com ele e, mais do que abrir para perguntas, ouvir o que ele me traz. E nós trabalhamos nisso. Foi divulgado recentemente uma pesquisa num jornal inglês que mostrava que, eu não vou chutar o número, mas era um número altíssimo de pessoas, de ingleses, jamais abordaria uma pessoa com deficiência na rua. Ah, já aconteceu comigo de... fui pagar a conta de um hotel, por exemplo, com a minha mulher, e o atendente olhou para ela e falou assim: por favor, o cartão. E ela falou assim: mas o cartão é dele, pede para ele. Aí ele olhou meio para mim: o cartão. E eu passei o cartão para ele. E a gente tava rindo, a gente já passou por essa situação diversas vezes. E ele pegou o cartão, colocou na máquina e deu para ela: a senhora digita a senha. Um dia fui na porta da escola depois do treino, eu vi mais de 50 mães tricotando, fazendo palavra cruzada. E perguntei a elas o que elas estavam fazendo ali. Ela falou: nós somos mães dos teus alunos. Eu falei: mas meus alunos têm 13, 12, 15 anos. Falou: mas a gente tem que trazer, nós saímos de muito fora de São Paulo. Porque nosso filho é bobo, não sabe nem atravessar a rua, não temos confiança em deixá-lo fazer sozinho. E aquilo muito me marcou. E eu separei a turma e coloquei uma parte para cruzar e outra para cabecear. E eu percebi que os meninos pulavam 5, 10 metros longe de onde a bola caiu, para cabecear a bola. E eu pensei o seguinte: isso é física pura, não se trata de futebol. Esse menino não sabe calcular a trajetória, porque também nunca experimentou. Então eu parei o treinamento, fiz uma fila com todos os garotos, fiquei a 1 metro deles com a bola na mão e jogava a bola de 1 metro para ele cabecear. Ele cabeceava e ia para o fim da fila fazendo assim com todos. No próximo treino eu afastava 1 metro. Mais 1 metro. Mais 1 metro. No fim de 2 meses eu estava jogando a bola do pau da bandeirinha do escanteio com a mão e o menino estava cabeceando a bola certinho. Passaram-se mais 3 meses. Eu fui na porta da escola, não tinha mais nenhuma mãe. E nessa reunião eu perguntei para essa mãe, que era um tipo de líder entre as mães. Eu falei: escuta, seu filho era bobo, não sabia atravessar, agora ele não é mais bobo. E ela me respondeu o seguinte, falou: Júlio, eu não sei o que você fez com meu filho, mas o meu filho está mais feliz, mais alegre, mais confiante, já não olha para a ponta do pé, já olha para o mundo. Aprenderam até a atravessar a rua. Agora nós temos confiança de deixar nossos filhos ir para a escola sozinhos e nós podemos trabalhar para ajudar a nossa família, porque nós somos muito pobres. Aí eu lembrei do cruzamento, a trajetória da bola é exatamente a mesma trajetória do carro. A que distância o carro vem, qual a velocidade que ele vem, qual passada eu devo imprimir. Espero o carro passar ou eu posso ir na frente dele. Aí, depois de 1 ano, um diretor de cinema alemão, ele me mandou um convite para mim, para eu atuar no
na ópera de Berlim. Falei, nossa, eu vou pra ópera de Berlim. Quando eu entrei naquele palco, eu falei, nossa, eu tô no topo do nível mais alto do mundo da superação. Por ser o único diferente, o único brasileiro naquela ópera. Eu não vejo minha vida sob a óptica das limitações, das coisas que não posso mais fazer, mas sim das infinitas possibilidades que surgiram depois da doença e eu desconhecia. Acredito que esse seja o segredo. Acho que não sei ser diferente. Além disso, conto com o suporte incondicional da família. A forma de encarar a doença depende muito da pessoa. Podemos ter uma sensação temporária de enlevo em situações alegres, ou ficarmos deprimidos por algum fato triste que nos acomete, mas o nosso estado de espírito sempre tende a voltar para uma linha de referência. Eu sempre tive vontade de aprender piano, nunca tive muito tempo. Piano realmente é dificílimo. Eu procurei uma escola e comecei a aprender piano. Como eu já tinha uma memória musical enorme, não foi tão difícil quanto eu esperava. Eu pegava o violão, fazia uma nota, sol, que eu já tinha o som dessa nota na minha memória. E o professor falava, essa nota que você está fazendo sol no piano, ela é aqui. Então era só uma questão de decorar. Eu fiquei tão feliz, tão excitado, que eu mal dormia à noite. E como eu não conseguia dormir, eu deitava na minha cama, com insônia, e ficava ouvindo música. Mas quando eu conto isso, as pessoas dão risada, acham que eu estou brincando. E eu falo que é um dos grandes privilégios de ser surdo. Eu não preciso baixar a música no celular, eu não preciso comprar CD. Eu comecei a pegar alguns acordes que eu achava bonito e harmonizá-los. A partir dali, eu ia no piano e tocava aquela nota. Na noite seguinte, eu fazia a mesma coisa. 3 anos se passaram, eu compondo todas as madrugadas. Compunha durante a madrugada, ia dormir quando o sol já estava raiando. Acordava depois do meio-dia, ia para o piano realizar aquele concerto que eu havia composto durante a madrugada. Hoje em dia, o que impera mais são monólogos coletivos, onde a pessoa está só esperando que o outro pare de falar para poder falar, do que um diálogo real, né? Então, a convivência, não tenho dúvidas que a convivência com o público diverso e com todas as, enfim, com todas as especificidades faz com que os educadores e a equipe toda do museu se olhem para si e se repensem o que você está atrofiando, qual do seu potencial você não está, sei lá, não está usando, não está expressando. O meu maior aprendizado foi que eu não sei. Eu descobri que a ignorância é uma dádiva, muitas vezes. Porque quando eu comecei a fazer teatro lá na década de 90, profissionalmente, lá no início da década de 90, eu sabia como tinha que fazer o espetáculo, porque eu tinha estudado na faculdade, eu sabia como tinha que fazer, como iluminava, como... E é muito bom saber que eu não sei. Saber que é sempre um mergulho no escuro, saber que são sempre perguntas cujas respostas eu não imagino quais sejam. É muito bom saber que o mundo é muito maior do que eu achava. Que na oficina de cinema, teve uma cena que era o Edgar, que é cego, né, que estava fazendo, junto com a Letícia, que é vidente ouvinte, e quem estava dirigindo a cena era o Jorge, que era um surdo. E aí todo mundo assim, naquela, né? Como que o Jorge vai dirigir o Edgar, que é cego, e como que, né, eles vão se entender? E aí a pergunta, né, como foi ser dirigido o Edgar, né, que é cego, por um diretor surdo, como foi dirigir um ator cego?
o Edgar? Ah, foi normal. Mas é, eu acho engraçado, curioso que às vezes me perguntam... Naves, você tem um parente com deficiência? Por que que você trabalha com isso? Eu sempre achei essa pergunta muito curiosa, assim, por que que deveria trabalhar com isso só se eu tivesse um parente? Não, não tenho parente nenhum, mas essa não é uma questão específica, essa é uma questão de todos. Sei lá, que nem hoje se fala, né, numa sociedade racista não basta não ser racista, é preciso ser antirracista. Numa sociedade que, né, com tanta violência contra a mulher, não tem como não ser feminista, a questão das pessoas com deficiência é uma questão de todos, é uma questão de todos. Então, eu me sinto parte disso porque não consigo não me enxergar como parte, eu não consigo imaginar minha vida de outra forma. As pessoas precisam saber mais sobre surto, a realidade, dentro da escola, dentro da escola, também por causa. Mostra como a conviver. Conviver isso assusta os ouvintes, os surdos. Por exemplo, a realidade, eu falei, os surdos é mais visual. Então, os ouvintes, eles sentem uma obrigação de ter audição, palavras, significado. O que significa conceito, palavra, qual a palavra? Não tem palavra, você fica... Então... Se ouvinte fica mais surdo, abre mais, porque vai usar visual também. Fica mais, percebe mais das pessoas, percebe mais a comunicação do corpo. Vamos colorir. Um domingo, eu acordei com a janela do meu quarto, estava toda suja. Aí eu peguei uma tinta branca, tinta óleo ainda, né? Eu comecei a pintar toda a casa, né? No final do resultado, eu tava mais pintado do que a Jana. Aí um dia eu pensei comigo, pô, aquela cena que aconteceu comigo, que eu fiquei tudo branco, por que não colocar na dança? O mundo ainda tá muito escuro em relação à pessoa com deficiência. Tá muito escuro. Podemos colorir na maneira de pensar. Não só em relação à pessoa com deficiência. Em relação a tudo. Ser humano é ser humano, gente. O que é normal? O que é um corpo? O que é a diferença? O que é uma beleza?